Você já sabe qual é. Quando você vê no meu sinal, tá na hora de meter o pé pra minha casa. Não é pra ir tomar café, você já sabe qual é. É só ir seguindo a marginal. Faça o shopping da tua pé, já tá em casa. E não é pra ir tomar café. Mas primeiro um chá de pé, uma chá de mistura. Yeah.